mostrar para vocês como fazer este lindo peso de porta com estopa e tecido. Nós vamos precisar como material de vamos precisar da estopa, que esta estopa eu estou fazendo recuperação, que é de saco de café, que é fácil vocês encontrarem saco de seco de café. E nós vamos precisar de dois círculos, que é de 30 centímetros, que eu medi um prato, olha, que é 30 centímetros de largura. Tecidos, que é para fazer as flores, que são para cada flor, é 4 pedaços de 8,5 centímetros, cada flor. É, precisar de miolo, que vocês colocam o que vocês queiram. Fitilho, que é para colocar o redor, que é para franzir. Cola quente. Também é areia e sacos plásticos, que é para colocar dentro. E pedra, que assim vai fazer o peso para calçar a porta. E agulha e linha e a máquina para costurar. Queima a ponta para não desfiar e agora nós vamos costurar todo ao redor. Vocês também podem colocar tecido. Eu vou colocar fitas. Tem que colocar porque senão vai desfiar toda a estopa. Aí você dá os pontos que depois você vai costurar na máquina. Pronto, agora você coloca areia em um saco. Se quiser também colocar pedra para ficar mais pesado, você pode. Vou colocar aqui pedra, assim fica bem pesadinho. Vocês também vão poder usar feijão ou arroz, mas protegendo bem no saco, porque se caso molhar, não estragar. Pronto, aí você dá um nó. Agora eu coloco no outro saco. Tiro o ar.
ficando assim. Você passa a agulha dentro da parte que você costurou. Se você costurar fora, vai desfiar.